Quarta-feira, 12 de fevereiro, noite de festa aqui na Fajoca, Faculdade de Pojuca. Mais de 30 personalidades ganharão o prêmio oferecido pela empresa Star News Pesquisa e Publicidade, que reconhece vários destaques do município de Pojuca, entre eles destaque da política, destaque do segmento de educação e também destaque do segmento do comércio. Você confere aqui na TV Ipojuca, Rede I de Comunicação. Nós trazemos uma equipe aqui para a cidade. Passamos aqui 3 dias aqui na cidade distribuindo um questionário que tem o nome aqui do segmento e a população que vai escolhendo por livre e espontânea vontade o segmento de loja, calçado, empresário, profissionais, político e assim vai escolhendo aqueles que se destacam aqui na cidade de Pojuca. Depois a gente recolhe os questionados, leva para a empresa, faz um levantamento e depois a gente vem para a cidade para fazer um evento aqui para entregar o troféu. O Magazine Real está aqui há 30 anos gerando emprego, renda, certo? Aqui no município, certo? E sempre com destaque, né? Isso é muito bom, isso é um reconhecimento, né, dos clientes. Rapaz, é muito gratificante, muito feliz, né, de estar participando. É a segunda vez que eu estou participando desse troféu que está sendo premiado. E é muito bom, né? Ser reconhecido pelo que você faz. É um prazer enorme, né? Com tanto pouco tempo na cidade de Pojuca, receber um prêmio desse, né? De primeiro lugar, na categoria de salgado, o melhor salgado da cidade de Pojuca. E é isso que eu tenho a agradecer. Primeiramente a Deus e o povo da cidade.